parte do Instituto Nacional de Infectologia e a proposta é de uma construção que está sendo feita muito rapidamente, num esquema modular, mas não é um hospital de campanha. É muito importante reforçar isso. É um hospital que será um legado e vai permanecer no campus para a gente poder continuar o atendimento de pacientes. Vamos estar integrados à regulação estadual, ao CISREG, para oferecer leitos e tentar melhorar a assistência global para essa doença. Mas, em sendo na Fiocruz, é importante entender que também temos um papel de tentar responder algumas perguntas sobre o Covid-19. Nosso instituto tem uma larga experiência em pesquisa clínica e, até por conta disso, já elaboramos diversos protocolos de pesquisa voltados para o estudo, para entender melhor essa epidemia, para também poder dar respostas mais amplas sobre as questões que envolvem a saúde da nossa população neste momento de epidemia. Estamos participando de um grande protocolo da OMS, que é o Solidarity, que o Ministério da Saúde convidou o Instituto Nacional de Infectologia aqui da Fiocruz para coordenar esse estudo no Brasil inteiro. Então, esse protocolo já está vigente. A gente sempre entendeu como nossa missão dar esse tipo de resposta. Em todas as ameaças à saúde pública que a gente viveu nos últimos anos, febre amarela, H1N1, o risco de ebola, as epidemias de dengue, a Fiocruz sempre se prontificou a estar de frente nessas batalhas, né? E de fato, sempre atendemos esses pacientes, mas é claro que dentro das possibilidades das dimensões do nosso modelo de hospital atual, que é um hospital pequeno. Mesmo assim, sempre disponibilizamos o máximo possível, sempre nos esforçamos para estar conseguindo dar respostas a essas epidemias. Mas é claro que com a ampliação dos leitos, tendo uma unidade hospitalar que possa fornecer mais leitos, a gente vai melhorar a nossa qualidade de assistência, o que é fundamental para a nossa população, fortificar o SUS, que é fundamental para a nossa população, e ampliar a nossa base de pesquisas envolvendo doenças infecciosas, agravos, de ameaças à saúde da nossa população, e com isso poder cumprir ainda melhor essa missão que nos cabe. A história desse centro remonta ao início do século passado, no nascimento da Fundação Oswaldo Cruz, quando Oswaldo Cruz idealizou a existência de um hospital nesse campus de Manguinhos para receber os pacientes acometidos por doenças infecciosas, especialmente a doença de Chagas, para que se pudesse entender melhor as doenças, como diagnosticá-las e como tratá-las. O mesmo acontece no enfrentamento da pandemia da Covid-19. O centro hospitalar vai ser muito importante para salvarmos vidas e também para gerar conhecimento sobre como a Covid-19 se manifesta na população brasileira e também para tentarmos encontrar tratamentos efetivos para essa doença. Após a pandemia, o centro hospitalar permanecerá, fortalecendo o SUS, ampliando as possibilidades de assistência, pesquisa, ensino e treinamento de profissionais para o nosso sistema de saúde. Nós reafirmamos o nosso compromisso com o SUS e com a população brasileira. Neste momento em que assistimos com tanta preocupação o aumento do número de casos, o aumento de mortes em todo o Brasil, mas em particular no estado do Rio de Janeiro, é com muita emoção
que vemos a finalização do centro hospitalar dedicado à Covid-19, uma importante contribuição do nosso Instituto Nacional de Infectologia, da Fiocruz. Agradeço o empenho de toda a equipe e dedico este momento como uma homenagem a todos os profissionais de saúde na sua busca por melhores condições de atender aos pacientes dessa pandemia que impacta todo mundo e que traz um desafio tão grande para um país continental e desigual como o Brasil.